atualização do Clash Royale com um novo modo de jogo, o Touchdown, aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E rapaziada, hoje eu vim aqui falar pra vocês que daqui a pouco, às 17 horas, vai rolar uma live do Clash Royale. E nós aqui no canal Bruno Clash faremos a transmissão aqui em português pra vocês. Cara, vai ser animal. Tem o Playhard e o Flakes participando ao vivo, direto da Finlândia. Vai ser uma loucura e eu vou transmitir no maior estilo de futebol pra vocês, cara. Vai ser uma loucura total. É o novo modo de jogo do Clash Royale, que é totalmente diferente de tudo que a gente conhece. Vocês vão saber um pouco mais da atualização, dos detalhes, de como vai ser jogar nesse novo modo, neste torneio que eles vão participar. E cara, não percam, porque cara, tá demais. Olha esse vídeo que a Supercell, o Clash Royale, divulgou hoje com o Flakes e com o Playhard. No. In order to win Clash Royale, you need to be part of the game. You have to find your inner bat. Express more. Yeah, almost there. Close your eyes. To be or not to be a bat. Feel the bat. Find the bat. Connect with the bat. Yeah. Amazing. É, rapaziada. E, cara, tem mais novidades. Se eu fosse você, eu não perderia, porque, cara, só aqui no canal Bruno Clash você vai ver que o negócio vai ser muito louco e vai envolver vocês. Vocês vão ver o que vai acontecer e vocês podem ganhar algumas coisas. Mas beleza, deixa isso daí pra depois, mas vou falar um negócio. Olha isso daqui. Tá vendo isso aqui, ó? São coisas que eu comprei pra nossa live. Então não perde, daqui a pouquinho, 17 horas, aqui no canal Bruno Clash, tem tudo aquilo ali, ó, pra fazer uma zoeira. Vai ser uma coisa nunca vista no Clash Royale e nas lives aqui no Brasil. Então não perca, porque vai ser top. É nóis, um abraço, não perde. Fui! E hoje nós que tá pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista. E atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, fique vitamina.